Olá, meus amores, boa noite. Eu sou a Aisha Jackson, atual Miss Lorena Gay 2020. Olá, meus amores, boa noite para vocês. Eu sou a Rafaela Ferreira, atual Miss World Brasil Transsex e também coordenadora e diretora do concurso Miss Lorena Gay e Transsex. E a gente está aqui para dar início a esse concurso tão falado que está sendo Miss Lorena, o Miss Drag Lorena 2020, não é, Aisha? Menina, tô só ouvindo a repercussão desse concurso. E as meninas estão trazendo coisas maravilhosas para vocês, hein, gente? Não saia Sim, daí, hoje viu? tá babado, gatinha, e a gente vai dar início ao concurso. Desculpa o atraso, que aqui, meu amor, até fazer essa parafernália Olha só, menina, demora. tô toda cinza hoje. Olha, a situação da minha miss. Tá maravilha. Vamos começar, então, contando para vocês quem vai ser o nosso corpo de jurados da noite, gatinha. Só júri de peso. Exatíssimo. Primeiro jurado da noite é ela, Crystal Von Cheese, a madrinha do concurso Miss Drag Lorena 2020. Olha Belíssimo, para você hein? ver. Que pasma. E o próximo jurado é ele, Fernando Amorim, atual Mr. Rio de Janeiro. E na sequência temos ele também, Jacob Ferraz, o atual Mr. Beleza Negra Gay Campos, Rio de Janeiro. E não podemos deixar de falar daquele maravilhoso estilista amiga nosso, Ai, Kennedy Eschezari, que também toca a gente já faz um bom tempo, né, Kennedy? Então, hoje esses quatro jurados, a gente ia ter mais dois júris hoje, que ia ser a Carmen O'Hara e o Claudinho, mas infelizmente, por motivos técnicos e pessoais, eles não puderam estar aqui hoje online com a gente para poder julgar. Então, hoje a gente vai ter somente esses quatro jurados, tudo bem? mas tenho certeza que eles irão fazer o um papel muito bem deles de jurados, né? Sabendo escolher as meninas e vão recuperar essa perda nossa de jurados, né? Com certeza. E, gente, agora a parte mais importante, principalmente para o júri que já está online aqui e está assistindo a gente. Prestem bem atenção na explicação que a gente vai dar para que vocês possam fazer um julgamento coerente para o que as meninas vão apresentar hoje, né? Isso Vamos aí. lá, gente. Bom, vou dar uma explicação breve para todo mundo que está assistindo também e para os jurados, né? Bom, as queens vão se apresentar, elas criaram um traje típico, né? Um traje criativo, na verdade, onde foi confeccionado por elas. E esse traje tem que conter três materiais específicos, ou seja, é um traje reciclado. Elas vão ter que criar à base de garrafa PET, sacola plástica e qualquer tipo de papel. A gente já fez o nosso, né, menina? Linda! Olha, estamos maravilhosos. E olha, os jurados que estão aqui online hoje, eles vão ter que julgar e analisar e escolher os três melhores trajes da noite: o mais criativo, o mais babadeiro, o mais chamativo. E as queens mais votadas, as três mais votadas, vão ganhar um ponto que somará para a próxima etapa. Então, gente, hoje não vai ter eliminação, mas esse ponto vai valer ouro para a próxima Verdade, etapa, viu? não é, Aisha? Vai ajudar aí muito, viu, gente? Então, jurados, eu quero dizer para vocês, prestem bem atenção na criatividade da Queen, no trabalho, nos detalhes e tudo mais. Algumas meninas, você tem um espaço curto para fazer passarela, então a passarela é só um adereço, tá? Ela não é uma coisa importante agora nessa etapa. O importante é a criatividade. Então, prestem bastante atenção no que elas criaram e vão julgar a partir disso, tudo bem? Verdade. Agora vamos falar um pouquinho dos nossos patrocinadores. Gente, que tá pesado esses patrocínios, viu, menina? Vamos começar por ela, Lana Lewis, que ela vai estar patrocinando a drag vencedora com uma peruca. Gente, que máximo, viu? Ai, as perucas da Lana são incríveis, né, mulher? Ai, é o Meu luxo. Eu já amor. tenho as minhas, gente, posso confirmar que são maravilhosas, de ótima qualidade, viu? Próximo apoiador que tá com a gente desde o começo, desde o Lorena, é a Love to Dance e o Ponte do Açaí, que é nosso parceiro oficial do Miss Lorena Gray e Transsex. Um beijo pro Leandro Timóteo. Maravilhosa, né, menina? E agora, a próxima patrocinadora é ela, o que também seria uma jurada hoje, porém, por problemas pessoais, não pôde comparecer. Mas ela vai estar patrocinando a drag ganhadora com kit joias personalizados. Ela, Carmen O'Hara.
Próxima patrocinadora do nosso evento é ela, a Ashley Mimos, que vai estar dando para a ganhadora um kit de beleza finíssimo, meu amor. Ai, que luxo, já estou com um dedinho de inveja querendo participar, menina. Agora vamos lá. Nosso outro patrocinador é a empresa Afrodier, que vai estar patrocinando as meninas com dois vouchers, o primeiro e o segundo lugar, no valor de R$50 para gastar no iFood. Ai, que delícia, né, menina? Coisinhas, gata. Já estou com fome. Próxima empresa é ela, a Lacroix Hair, que vai patrocinar o nosso evento com kit home care. Gatinha, você vai sair de lá toda shampoozada. Já fiz uma delícia. Ai, que sensação, gente. E agora, o próximo patrocinador é ela, Rafaela Ferreira, e eu dou a CFNE, criado pela minha própria, essa maravilhosa Rafaela. Ela vai estar patrocinando a Queen Vencedora com um traje personalizado. Gente, pensa como vai ser esse traje. A Rafa não deixa por menos, viu? Vou deixar bem claro. Próximo é o Miss Competition Brasil, nosso parceiro, do nosso amigo Fernando Amorim, que está com a gente desde o começo, tá? Que vai estar dando uma oportunidade para a candidata vencedora. Uma vaga para o concurso Miss Drag Competition Brasil. Imagina, gente, uma vaga para competir num concurso nacional. Nacional. Melhor drag brasileira. Nossa, isso é incrível, viu? Babado, né, meu amor? Com invejinha branca, tá, menina? Branquíssima. Vamos lá agora, gente. Na sequência da final, gente, nós vamos ter um dos melhores DJs da noite paulistana e do Brasil. Ele, DJ Paulo Pringles. Ah. Ai, vai ser tudo. Já deu até calor, menina. Ele vai estar fazendo uma live show no final do concurso e também vai estar dando brinde exclusivo para a drag vencedora. Ai, não tô aceitando. Ela tá ganhando muita coisa, gatinha. Tem mais. Sabia que você que tá assistindo também pode ganhar? Olha que lindo. Ah, meu amor. Então, a Patrono, ela tá patrocinando o nosso evento com uns brindes especiais que Olha vão ser que dados, tá? A Patrono, ela faz copos personalizados, legs, chinelos, tudo que você quiser personalizado, a Patrono não faz. Exatamente. E ela, a cada pessoa que estiver assistindo aqui, tem a oportunidade, por um sorteio, de ganhar um brinde do nosso evento. Então, você que está aí assistindo o nosso evento, curta, comente compartilhe. Gente, que a gente vai lá entrar para ver se curtiu, comentou e compartilhou. É isso aí. Que daí, viu? Você vai ganhar um presente que vai chegar lindo na sua casa, meu amor. Na sua calça. Que luxo. Gente, agora sem mais delongas, vamos começar chamando as primeiras queens. Lembrando que elas vão fazer uma passarela, mostrarem os seus trajes, aonde bem estão os seus ateliês. Quero né? Uma coisa bem fina. E vão parar e explicar qual foi a ideia do traje delas, o tema. Eu mesma hoje quis fazer uma coisa borboleta, uma coisa meio palhos. Vamos. Eu me inspirei naquele trono do Game of Thrones. Ah, uma coisa misturada com She-Ra aqui em cima. Já quero. Então vamos lá, gente. Jurados, prestem muita atenção agora nessas candidatas que elas vão estar se mostrando. Então a primeira candidata que a gente vai chamar é ela, Angel Cox. Angel, o espaço é todo seu, brilho e arrasa. A Angel já está se prontificando ali e ela vai dar um nome. Gente, olhem, júri, olhem com carinho, olhem com os detalhes, se atenham aos detalhes, se atenham ao trabalho que cada uma teve, tá bom? Porque, assim, é muito difícil fazer um traje com material reciclado. Olha, a gente mesmo, aqui... olha, eu vou falar, não vou mentir, a gente estava colando aqui nos bastidores a roupa que estava despingando. É muito difícil criar um traje desse. Vou colocar. Vamos lá, então. Agora Angel a Cox. Gente vai entrar com a Angel Cox, que ela é a primeira candidata de hoje. Olá. E aí, meu amor? Olá, meus amores. Preparada? Linda. Então, vamos lá. Tá preparada, Angel? Podemos soltar? Então, arrasa, meu amor. O palco é seu. Dá o nome.
But you are my Hall of Fame, middle of the world. Yeah, you're my one, my favorite, my ride or die. Oh, yeah, I'm gonna love you like a fool, breathe you into life. No, I can't live without your touch. No, I can't live without your touch. A minha roupa foi inspirada em noivas e debutantes. Eu utilizei sacolas plásticas, como vocês estão vendo. Sacolas plásticas, saco plástico, papel laminado. Na outra saia, eu usei garrafa PET. No brinco, garrafa PET. Sacolas plásticas também. E a minha sobrancelha, eu fiz papel laminado. Gatinha, tu não quis deitar, né, mulher? Arrasou, viu, meu amor? Parabéns, extremamente criativa. Adorei o conceito de uma noiva, né? Drag noiva, menina. Totalmente diferente. Arrasou, abalou a estrutura. Júri, vocês estão vendo toda essa elegância da Miss, gente? Da Miss Drag? Se atém aos detalhes, gente. Tem mais por aí, viu? Angel, muito obrigada pela sua participação e fique no aguarde, viu? E muita sorte para você. Não esqueçam, jurados, de lembrar o nome das meninas. Essa é a Angel Cox. Tá o nomezinho dela aqui embaixo para vocês verem, tá? Que é por nome que vocês vão votar. Arrasou. Então, vamos dar sequência. Essa foi a Angel Cox. Menina, eu tô passada, né? Eu tô... Olha, arrupiei. Me senti uma minha caipirinha. Nossa, hein? Já vou tirar, vou ficar só no tapacel. Afrontosa, gente. Vamos dar sequência à próxima candidata de hoje. Ela que diz que não fez por menos, pra ela não tem babado, é atraque e confusão. Com vocês no palco do Miss Drag Lorena 2020. Vamos imaginar que tem palco para me deixar. Nós estamos em casa. Com né, vocês, gente? Lauren Sembranelli Ares. Vamos lá, pode soltar, gatinha. O palco é seu. A minha roupa foi inspirada em duas fotos da internet. A minha parte de cima foram feitas de garrafa PET, papel, jornal e embaixo, como forro, sacola plástica. Arrasou, mulherzinha! Do nome, gata! Muito moderna, classuda, foi tudo. Uma coisinha, tô indo pro red carpet.
Verdade, viu? Gente, a gente tá muito baixa, menina. Não tô pensando nessa prévia. Quem é você no jogo do bicho? Passada. Obrigada, Lauren. Vamos dar sequência para a próxima menina, tá bom? Júri, não esqueçam. Essa foi Lauren Ais. E vamos agora, na sequência, chamar a próxima candidata. L, Catarine Radassa. Catarine, o palco é todo seu. Arrasa! Gente, boa noite. A minha roupa, ela foi inspirada no elemento fogo. A parte de cima é feita toda no papel. Esse daqui, essa parte vermelha é um papel de fazer cestas antigos. Essa parte também é papel, a saia é toda em papel. Os adereços, esse aqui é feito de garrafa pet. A franja é toda feita em sacola e o bracelete é feito em papel. Arrasou! Incrível, incrível, viu? Parabéns pela ideia, pelo conceito. Tá top! Passada. Gente, vocês não estão de brincadeira, não, né? Jurados, vocês viram todo o detalhe da drag, a preocupação dela com todos esses detalhes? É aí que vocês vão saber votar, hein? Olha que incrível! Essa é a Catarine Radassa. Parabéns, meu amor. Beijo, Catarine. Então, vamos dar continuidade ao nosso concurso, tá? Vamos lá, que ainda temos mais candidatos para se apresentar. A próxima candidata, que diz que também não vai deitar, que veio para abalar as estruturas, é ela, meu amor, Sami Wine. Sami, meu amor, pode começar, a passarela é sua. Bom, meu conceito de Sami Wine é uma Sami Wine japonesa que, ao mesmo tempo que ela vem da tradição, porque ela revela dois looks da tradição, ela também é uma it girl inspirada nos anos 50, vegana e blogueira. Aqui, ó, para vocês acompanharem os detalhes. Arrasou! Olha, tinha!
Tô de queixo caído com a senhorita, viu? Parabéns por todo o empenho, pela preparação do cenário, jurados, olhem isso, todos os detalhes da Queen. Ela fez ainda uma sobrevoa, né, menina? Olha, elas todas, né? A Angel Cox também fez a troca. Eu tô impressionado com essas meninas. Sami, eu devo chamar de Sami ou de Fabulan? Ah, Fabulan, pode ser também, querida. Mas enfim, tá linda, meu amor, arrasou. Meus parabéns, gente, jurado. Essa foi Sami Wine. Não esqueça o nome dela na hora de selecionar, meus amores. Sami Wine. Agora, sem mais delongas, vamos para a próxima candidata. Ela, Cláudia Kay. Kay. Cláudia Kay. É que a gente está com essa patroça. Vamos lá? Cláudia Kay. O pau que é seu, meu amor. Arrasa, mulherzinha. Curiosa? Sei que tá na hora de você. Ah, eu que sim. Como é que faz isso? Não precisa da play nada? Tá estranho. Olá, meu amor. Acho que começou, porque tá aparecendo... A play na música aí. Começou, a gente tá te vendo já. Se quiser começar a fazer o desfile... Vai soltar a música, só um minuto. Tá bom. Meu amor, explica para os jurados o seu traje, qual foi sua inspiração. Qual foi a pergunta, mãe? Minha mãe está aqui de câmera. Mostrar o traje. Meu traje, menina, é um traje showgirl, querida. Vim aqui trazendo várias referências. Uma coisa meio Las Vegas. Uma coisa assim, sabe? O regalo dos gays. E aqui, meu bem, trouxe uma riqueza. Pedraria, uma make bem diferente do que eu tô acostumado, entendeu? Uma coisa muito drag, unhas de garota, que eu não sou obrigada a nada. Que material, que você usou, que... Arrasou! Parabéns. Parabéns, meu amor, tá impecável. Muito obrigada. Isso. Olha, Júri, dá um close nessa garota. Essa é a nossa Cláudia Kay.
Gente, então agora, trazendo a nossa última candidata de hoje, a última que vai apresentar. Ai, mas já, hoje. Menina, tô adorando já, isso. Meu amor, as coisas é assim. É igual miojo. Ai, que louco, 3 minutos, acabou. Próxima candidata de hoje, ela que tá lá na Bahia, meu amor. Ó, trazendo muita axé, muita carajé pra gente. Eu tô do estado da Bahia. Ela. Assistindo também, né, gente? Valentina Sandler. Meu amor, o palco é seu, arrasa! Foi inspirado no vídeo do YouTube. A parte de cima é papel, a saia é saco plástico e os brincos, o colar e os braceletes são garrafa pet. Arrasou, meu amor! Adorei, que lindo! Parabéns! Ficou incrível! Tá maravilhoso, viu? Nossa, deu até uma invejinha de querer usar esse look pra ir ali comprar um pão. Ô, francês. Arrasou, meu amor. Obrigada, viu? E essa, jurado, foi obrigada, Valentina Regina. Sandler. Isso. Gente, agora a gente vai vir aqui dar algumas explicações pra vocês. Além dos dois júris que não puderam participar por problemas técnicos, tivemos duas candidatas que se ausentaram hoje também por problemas pessoais. A chapa tá frouxa. Tá frouxíssima, meu. Esqueci de passar o Corega. Então, a gente infelizmente não vai ter a apresentação da Madame Satã, que teve problemas pessoais e por causa disso ela não veio apresentar hoje. E também da Laila Smiley, que se ausentou, né? E não, ela já não tinha feito a entrevista e também não apareceu agora para fazer a apresentação do traje criativo dela. Certo? E o que vai acontecer com elas? Nós iremos entrar em contato com as meninas que estão participando, fazer uma reunião também com o júri, ver se isso é justo, elas poderem continuar para a próxima etapa, já que essa etapa não é de eliminatória, e sim de poder ganhar um ponto para a sequência, né? Lembrando que das 8 meninas que estão participando, só 3 que vão ganhar um ponto que vai ajudar na sequência das batalhas, certo? É. Então, resumindo, a menina que não participou, que não entrou, não vai participar, né? Consequentemente, não vai participar e não vai estar ganhando esse ponto. Porém, nós vamos ver se elas vão poder estar continuando, certo? É isso aí, elas não vão ganhar esse ponto. Então, sem mais delongas, eu queria primeiro elogiar o seu traje, meu amigo. Ai, cara! Conta pra mim qual foi a sua inspiração, vai, fala pra mim. Bom, eu sou uma artista mais classuda, eu gosto de alguma coisa mais, assim, penache, né? E hoje eu quis fazer uma coisa do papel, no preto e no branco, porque dá tudo certo, né? E aí, o que você achou? Eu achei maravilhosa, meu amor. Vocês gostaram, gente? Olha o detalhe.
Estou bem assentada. E o seu? Conta pra mim também. O meu traje, eu já falei, foi inspirado no trono do Game of Thrones. O trono meu. E aqui a orelhinha da She-Ra, entendeu? Olha. Ai, que linda. Papel, ai, sacola plástica. Isso daqui que tá pintado de dourado, gente, é garrafa pet. Ai, verdade. Deixa eu falar pra cá. Vamos fazer essa também, né, gente? Vestido é todo composto por papel, né? Aqui, as alcinhas do meu vestido. Sacola plástica e os acessórios, os brinquinhos aqui, que é as garrafas pet e aqui na cabeça também. Ó, a gente também não deitou para as drags, hein? Arrasou! E agora a gente vai, como vocês vão conhecer pessoalmente a cara de cada jurado e eles vão dar a nota deles ao vivo no cru no seco, não é? Arrasou, é isso mesmo. Então vamos lá, sem mais delongas, para chamar o júri? A primeira que a gente vai chamar é ela, que é a madrinha da Miss Drag Lorena 2020. Com vocês, Cristal Bontis. Olá, boa noite a todos. Olha ela! Ah, meu bem. Toda bem, temática. Sim, a gente tenta. Uma coisa bad. Arrasou. Tá linda. Obrigada. O que você achou das queens? Oi? As queens, o que você achou delas? Maravilhosas. Me surpreenderam, de verdade. Vai ser um pouco difícil, mas vamos lá. Posso falar? Então, Cristal, você precisa escolher de todas que se apresentaram, três meninas que você acharam um look impecável. Certo. Todas foram impecáveis, só que assim, eu não vou falar a primeira que eu mais gostei, vou falar primeira, segunda, terceira, mas não necessariamente nessa ordem. A primeira que eu escolhi, que eu achei bem interessante o figurino, bem mesmo, bem rico até, foi a Angel Cox. Então, okay. Primeiro, um voto para Angel Cox. A segunda, eu achei bem interessante, é que eu fiquei em dúvida, mas assim, a Lauren Eyes. Achei interessante. Okay. Para a Lauren Eyes. E a terceira, que eu gostei também pela criatividade do desenho da roupa, foi a Claudia Kay. Ok, um ponto para a Cláudia Kay. Isso. Cristão, muito obrigado pela sua participação por hoje, né? E vamos dar continuidade dos outros jurados. Um beijo. Amor, tá linda como sempre, impecável. Arrasou. Eu sei que é babado se montar, fazer toda essa produção para vir aqui aparecer 2 segundos na tela, mas eu sei o quanto você é taxativa com essa coisa de perfeição. E vocês também, com toda certeza. Esse concurso vai ser sucesso. Axé. Look maravilhoso, impecável. Um beijo, rainha. Beijo. Então, gente, já temos 3 votos já que a Crystal deu. E agora a gente vai passar para o nosso próximo jurado, que vai dar o veredito dele, né? Com vocês, nosso Mr. Rio de Janeiro Continental, Fernando Amorim. Oi, gatão! Olá, gente, boa noite. Primeiro, quero pedir desculpa, que eu tô rouco, eu tô sem voz, eu tô gripado, mas mesmo assim eu tô aqui fazendo a minha parte, meu combinado com a Rafa. Primeiro, eu queria dar parabéns pra Rafa, pra Aisha, vocês estão maravilhosas, vocês arrasaram no look. E assim, eu queria deixar só uma observação com as meninas. Menina, às vezes, vocês estão participando de um concurso online. Às vezes, a gente que é júri, a gente não está conseguindo observar por conta da luz. Às vezes, isso atrapalha vocês. Às vezes, vocês podem estar com um traje maravilhoso. Só que não passa para a gente não consegue entender por conta de luz. Então, assim, é só uma observação para a próxima vocês impactar a gente um pouco mais. Meninas, capem isso aí.
Mas vamos lá, gente. A primeira que mais me impactou de todas foi a Catarina Haddad. É Catarina Haddad, eu acho que é isso o nome dela, tá certo? Isso. Um voto pra Catarina. Ela pra mim, tava impecável, desde o cabelo, desde a maquiagem. Pra mim, hoje, ela foi a melhor. E logo em seguida, vem a Angel, que foi a primeira, também tava maravilhosa também. Então, meu ponto vai pra ela. Mais e um a ponto última, pra Angel Cox. E a próxima, que eu gostei muito, é a Cláudia Kay. As três, para mim, foram as melhores, mas eu queria dar os parabéns para as meninas, porque todas estavam maravilhosas. Eu sei que é muito difícil criar um traje. Então, assim, vocês estão de parabéns, meninas. E obrigada, Rafa. Obrigada, Aisha, por ter me convidado. Imagina, aí, imagina, meu amor. Obrigada. Um beijo. Obrigada, Fernando. Vou melhoras, hein, Fê? Né? Obrigada. Vamos lá, gente. Agora continuar com o nosso próximo jurado, ele, Jacob Ferraz. Direto do Rio de Janeiro. Vamos chique, hein? Oi, gente. Ah, que lindo! Olha que vivo, gente. Pra vocês. E aí, meu amor, meu príncipe, conta o seu veredito pra gente. Primeiramente, gostaria de parabenizar você, Rafa, a Aisha, por esse projeto tão lindo, por me permitirem mais uma vez estar com vocês, dessa vez à distância, mas a gente está sempre conectado. Sim. Pela força do coração. E parabenizar as meninas por todo o empenho, toda a dedicação, dizer que todas foram incríveis, mas a nossa missão como jurados é escolher três. E as minhas escolhas foram... nessa ordem de primeiro, segundo, terceiro, mas as três melhores, digamos assim, as três que se destacaram melhor para mim na noite foi a Angel Cox, pela inovação... Pela inovação, por trazer uma proposta inusitada, que jamais poderíamos imaginar uma drag noiva. E ela colocou isso de uma forma muito bacana. A Caterine Adassa, pela idealização de trazer um elemento fogo, além de ser belíssima de rosto, estava muito bem maquiada, muito bem penteada, ela é a minha segunda escolhida. E a terceira, na minha opinião, por ter se preocupado com a decoração do local, pela proposta meio pin-up da roupa, que eu achei incrível e bacanésimo, embora, como jurado eu preciso falar, a passarela não seja tão incrível. Mas, num geral, a proposta foi maravilhosa, na minha opinião. A Sammy Wine, não é isso? Um voto para a Sammy Wine. Então, são esses os meus votos. E parabéns a todas, a todas. E concordo com o Fernando, as meninas, não todas, mas especificamente, acho que a de Salvador, a iluminação deixou um pouquinho a desejar para a gente poder visualizar a roupa. Então, assim, que nas próximas etapas, as meninas tenham um pouquinho mais de preocupação com a luz próxima da roupa, em fazer num local bem iluminado, para que a gente possa ser bem justo com o voto. Mas, no geral, estão todas de parabéns. Jacob, muito obrigado pela sua participação. Você está maravilhoso, né? Obrigado, meu amor. Meu amor, um beijo. Obrigada muito mais obrigada. Uma vez. Um beijo, aí, Rio de Janeiro, você sempre está com a gente. Você abraçar os eventos de Lorena dessa forma. Muito obrigado. Um beijo para todo o pessoal da Turma OK. Tá bom? Saudades, um beijo, muito obrigado. E um beijo a todos de Lorena, que sempre me tratam com muito amor e carinho. Fiquem com Deus. Um beijo, príncipe. Gente, dando seguimento ao veredito de hoje, a gente vai ter os votos de mais um jurado. Ele teve um problema técnico na câmera dele, então a gente não vai conseguir vê-lo. Mas a gente vai conseguir ouvi-lo, pelo menos, né?
Que é o que a gente precisa, é ouvir o voto dele. Ele conseguiu enxergar as meninas, ver as meninas participando. Ele só não está conseguindo que a imagem dele seja projetada para vocês por um problema técnico. E programa ao vivo é assim, né, gente? Sempre tem um problema, né? Olha, eu queria convidar para entrar para dar o voto dele o estilista, né? Ele que é famosíssimo aqui em São Paulo, Kennedy Schezari. Oi, Kennedy. Olá, meu meninas, amor. Vocês estão me ouvindo? Sim. A gente está te ouvindo perfeitamente. É, eu não estou ouvindo vocês, tá? Não estou conseguindo ouvir vocês. Agora eu apareci. Tá me ouvindo? Vocês estão conseguindo pelo menos me ouvir, gente? Porque eu não sei o que está acontecendo. Sim. Realmente. Tá, então beleza, eu vou falar aqui, tá bom? Primeiramente, queria agradecer vocês pelo convite. Aisha, Rafa, muito obrigado mesmo por todo o carinho, tá? E vocês estão maravilhosas, adorei os looks, a preocupação com cada uma, em cada detalhe. Ficou maravilhoso, amei mesmo, de paixão. É, queria parabenizar todas as meninas que participaram, tá? Eu gostei bastante. É, claro que teve algumas que se destacaram. Eu vou ser o crítico da história, né? Como estilista, que eu prestei bastante atenção em alguns detalhes. A que me chamou muita atenção mesmo, assim, por, eu acho que teve todo um trabalho em se preocupar de trazer uma surpresa. Eu gostei muito da Sammy Winnie, queria dar os parabéns para ela por toda a preocupação. Achei maravilhoso o traje dela, incrível. Um voto para Sammy Winnie. Vamos dizer assim, eu fiquei impactado no vídeo, amei muito toda a preocupação que ela teve. A próxima que eu achei que foi diferente, mas assim, entre as duas, que eu fiquei em dúvida entre a Angel Cox e a Lauren. Só que eu vou votar na Angel pela diferença que ela acrescentou mais elementos na maquiagem. Então, isso eu achei bem interessante, achei bem legal. A outra que me chamou a atenção foi pela preocupação dela do detalhe da cauda da saia dela de ter as cores da bandeira, que foi a Cláudia Kay, não é isso? Quem? E eu isso, queria... Essas foram as minhas três escolhidas que eu amei de paixão mesmo e desejo muita sorte para todas e muito obrigado, meninas. Meu amor, obrigada a você de coração, mesmo com todo o problema técnico aí, tá com a gente mais uma vez. Eu sei o quanto você trabalha e quanto seu tempo é escasso. Obrigada, meu amor. Meninas, vocês viram lá? Os jurados deram seus votos, hein, Rafa? Uhum. Agora vamos fazer uma coisinha mais legal ainda. Você vai falar dos patrocinadores e já já a gente vai trazer o resultado pra vocês, tudo bem? Gente, eu vou deixar o palco com você, porque ai, eu preciso muito obrigada. Isso, a volta, gente. Beijo. Eu fico passada que a senhora tem bolinhas de cristal. Mas vamos lá. Meus amores, eu vou falar primeiro novamente da nossa patrocinadora, ela, Lana Lewis. Gente, a Lana Lewis, ela arrasa, ela também tem empresa de próteses mamárias, que ela também faz as vendas delas, né, que a vai peitar. Gente, a Lana Lewis é topíssima, maravilhosa, as perucas dela são incríveis, as fibras são maravilhosas. E a Queen que vencer vai estar ganhando também uma peruca exclusiva by Lana Lewis. Gente, olha, sucesso, né? Também temos ele, a Love to Dance e o Ponte da Saí, que já está conosco desde o início do Miss Lorena, né, gay e transex. Gente, um beijo pro patrocinador lá da Love to Dance, ano que vem a gente se vê lá, né, acontecendo o nosso Miss Lorena gay e transex ao vivo 2021. Espero que essa pandemia acabe logo pra gente poder continuar realizando sonhos, certo? Temos também a Carmen O'Hara. Ela vai estar dando para a candidata que vencer um kit de joias personalizado, gente. Ah, é um mimo. É luxo. Olha, eu fico pasma com essas beldades que as meninas vão ganhar. Agora também ela, a Ashley Mimos. Ela vai estar dando para a drag vencedora um kit de beleza, gente. Ai, que sonho. Que será que vem nesse kit? Eu acho que vem muita coisa, viu? Ah, eu fico passada com tudo isso. Temos também a Frutier, uma empresa especializada em produtos naturais, que vai estar patrocinando para as meninas dois vouchers. Olha, dois vouchers ainda, gente. Para primeiro e segundo lugar. Ela vai estar patrocinando um voucher de R$50 para poder estar utilizando no iFood.
Ai, já me deu até fome, só de pensar. Já ia comprar coisinhas com ele. Temos também a Lacro Hair, que vai estar dando para a candidata para quem quer vencer um kit de home care para ela estar podendo cuidar dos cabelos dela e também da peruca, né? Que vai ganhar. Ai, que luxo! É tratamento completo, beleza. Cabelo, cabelo para cuidar, produtos para cuidar do cabelo, né, gente? Ai, é incrível. Temos também a Rafaela Ferreira, do Mocé Ateliê, que é a Queen vencedora, vai poder estar ganhando um traje especializado, personalizado, com a cara da Queen. Já pensou? Um traje topíssimo. Ai, é de cair o queixo, viu, gente? Temos também a franquinha do Miss Competition Brasil, que vai estar oferecendo uma vaga no concurso dele para o Miss Drag Competition Brasil. Gente, é muito incrível, né? A quem que ganhar a Miss Drag Lorena vai estar podendo ter a oportunidade de representar em um concurso nacional. Gente, olha, eu acho isso incrível. Eu estou pasma, pasma, pasma. Temos também a Patrono Personalizados, by Potter. Eles vão estar disponibilizando brindes, galera. Então, você que está assistindo, não esqueça de comentar, de curtir, compartilhar a nossa live para atingir o máximo de pessoas possível. E você também está podendo ganhar um brinde personalizado, by Patrono. Gente, incrível, né? Incrível, incrível. E nada mais, nada menos para a nossa final. Teremos um DJ maravilhoso, da noite paulistana, do nosso cenário nacional. Eu acho que vocês já ouviram falar dele muito, viu? O DJ Paulo Pringles. Ele vai estar fazendo uma live show para as meninas no final, com uma baladinha. Ó, gente, ó. Ui, vai dar o fluxo no final. E ainda vai estar dando um vídeo exclusivo para a vencedora. Gente, é coisa boa demais, né? Então, agora, vamos chamar a Rafa novamente, depois dos comerciais, para a gente estar dando o veredito das duas que ganharam. Gachinha, eu cheguei. Ai, deixa eu sentar. Cheguei com o meu caldeirão da bruxa. Ela é feiticeira. Ó, o caldeirão é teu. Ai, e esse potinho aqui é meu. Combina mais. Gente, comigo, né? Aqui tá... Já continua. Aqui tá os votos. Então, vamos lá. As queens que ganharam os pontos. Em primeiro lugar, ela que foi avassaladora com traje criativo. Parabéns, meu amor. Angel Cox. Angel Cox, você abalou. Abalou. Você foi avassaladora nesse quesito. Parabéns. Arrasou. A próxima que não deitou, que veio e arrasou, deu o nome. Ela... Cláudia Kay também ganhou um ponto para a próxima etapa. E Gachinha, a gente teve nada mais, nada menos do que um empate, meu amor. Isso. E agora, empatou, gente? Empatou com dois votos a Sammy Wine e a Catarine Radassa. E o que a gente vai fazer? Quem decide, quem desempata, quem dá o quesito é a nossa rainha, nossa madrinha, ela que é a especialista nisso. Então vamos chamar ela mais uma vez. Cristal Bontis, meu amor. Precisamos que você desempate esse babado aqui pra gente. Meu Deus. A gente tá com uma pontuação. Meu amor, a gente fez a Sammy Wine, a que fez a japonesa. E a gente teve a Catarine Radassi, a que fez o vestido vermelho e branco. E a gente precisa que você desempate e escolha para quem vai o ponto. Ah, tá. Aqui merece. Então, todas merecem, de verdade. Me surpreenderam. Mas, como os outros jurados falaram também, que se preocupou com o cenário, veio com uma proposta. Gostei muito da peruca. Linha vintage, Sammy Wine. Então, vai para Sammy Wine, o terceiro ponto da noite. Muito obrigado, Crystal. Meu amor, obrigada pelo seu veredito mais uma vez. Até a próxima, hein? Gente, então é isso. Temos Angel Cox, Cláudia Kay e Sammy Wine, que ganharam os pontos de hoje, que vai valer para a próxima etapa. Lembrando, gente, que é um ponto que elas ganharam, que vai ajudar elas nas próximas etapas. Ninguém está eliminado. Ninguém está eliminado, e não significa que as meninas que
não puderam ganhar esse ponto, não vai poder ter a oportunidade de continuar a vencer no concurso. Sim, né, vamos levar, né, essas, todas as críticas dos jurados como algo, né, para chegar lá na frente e arrasar. É verdade. Então a gente está aqui com o caldeirão da bruxa agora, né? Estamos aqui com o meu potinho vermelho, que é os botõezinhos do Mickey. Aqui a gente tem o nome das candidatas que participaram hoje. E aqui a gente tem os temas. Então a gente vai escolher duas meninas e um tema. A próxima, a dupla sorteada vai se apresentar na ordem de sorteio aqui, com o tema que está aqui no próximo domingo. Lembrando que esse tema é o quê? Vai ter que se preocupar com a maquiagem, com o cenário, com o look, com a calcinha de acuidar, com tudo, com tudo tem que estar no tema. Lembrando que vai ser uma batalha das queens. Então, elas vão ter que preparar um show para vocês assistirem. Ah, então no próximo tem show, bate cabelo, tem cantoria, tem... Tem, olha, vamos poder fazer stand-up, cantar, fazer bailarina, fazer o que quiser. No espaço dessa queen, lembrando que vai ter que ser no tema que a gente for sortear agora. E aí, já deixa eu perguntar. Aí no próximo, uma passa e a outra desacuenda, né? É verdade, gente. Lembrando nisso, agora o negócio vai começar a ficar pesado, hein? Nós vamos começar as eliminatórias, é isso, Rafa? Sim. Então, a queen que for selecionada aqui na dupla, elas vão se apresentar, né? E a que for melhor os jurados escolherem, né? Vai ter a chance de continuar e a que não conseguir ser aprovada pelo júri, infelizmente, vai nos dar adeus, não, Rafa? Isso aí. Tô tirando a minha luva para ficar mais fácil de pegar o papelzinho e abrir e mostrar para vocês aí na tela. Acho que eu já queria ficar nua mesmo. Então vamos lá. Vamos escolher a primeira candidata do duelo e a que vai apresentar primeiro no próximo domingo. Vamos lá, Aisha. Vamos lá. Tá com você, vamos lá. Pega o papel. Sacudiu o caldeirão, né? Ó, gente. Sacode o caldeirão. Vira a cara pra lá e puxa o papel. Certo. Vou tirar a luva também, né? Pra ficar uma coisa mais chique, né, gente? Pra ver que não tem papelzinho na minha mão. Tem... Ai, minha joia. Segura o caldeirão, Rafa. Segura o caldeirão pra você. Tirei o anel, né? Ai, gente, olha um apartamento. Ela acabou de chegar no chão. Minha mão vai estar escura, gente, que eu maquei só aqui. Olha, o gato. É que aqui ela bronzeou. Vamos lá. Então, vamos pegar uma minhazinha aqui. Pronto. Vamos lá, vamos segurar aqui pra mim o potinho. Então, a primeira candidata do duelo que vai apresentar primeiro no domingo é ela, Lauren Ice. Acho que dá para ver aqui no papel. Lauren Ice. Tá bom? A Lauren vai competir. Vamos lá. Quem vai ser a adversária da Lauren? Ó, jogando o papel da Lauren. Peguei outro nome, Rafa. Outro nome. Tô me sentindo no programa do Silvio Santos. Ai, que lindo! A candidata que vai competir com a Lauren é ela, Angel Cox. Passada. No próximo domingo, Angel Cox e Lauren Ice no mata-mata, meu amor. Que lindo! E agora, gatinhas, eu vou tirar aqui o tema que vocês vão participar. Então, lembre-se, preocupem com maquiagem, com cenário, com lip sync. Tudo tem que estar de acordo com esse tema aqui, viu? Vamos lá. Não estou olhando, vou sacudir meu pochinho. Vou segurar para você. Fazer a assistente de pau. Vamos lá. Tirem o papel. Tirou. Voltei para te arrasar. E o tema é Halloween! Ai, vocês vão ter que fazer um lip sync. Tudo no tema Halloween. Lembrando, gente, tudo tem que estar no tema. O lip sync, a maquiagem, o cabelo, a chuca, o que vocês quiserem. Tudo tem que estar no tema. Jurados, fiquem atentos à próxima batalha. Então, vamos ser Angel Cox versus Lauren Ice no tema Halloween no próximo domingo. Gente, então, gostaria de agradecer vocês mais uma vez. Deixa eu ver aqui o nosso script. É isso aí. Vamos chamar... Tem que sortear outro. É, não. Por hoje é só.
A gente vai encerrar, vai agradecer vocês pela live de hoje, tá bom? A partir da próxima live, as pessoas que estão online já vão poder concorrer ao brinde a partir da próxima live. Isso. Nossa, que tudo, gente, hein? Só vai valer quem curtir, comentar e compartilhar, tá bom? Então, chame a torcida de vocês para que a gente possa trazer um brinde para quem merecer, é isso? É verdade. Gente, é uma coisinha babadeira, viu? Um brindezinho, ó, maravilhoso. E é isso aí. Aí, no próximo domingo, elas concorrendo, a gente sorteia novamente para ver quem vai ser a dupla, porque ela só tem uma semana de preparação. Uma semana. É uma corrida mesmo, viu, Rafa? Passada. Quero ver o que elas vão apresentar de Halloween pra gente. Gente, jurados vão ter uma responsabilidade enorme, porque as meninas não estão pra brincadeira. Lauren Ice versus Angel Cox. Angel Cox. Ai, já tô imaginando já coisinha na minha cabeça, né? Meus amores, ficamos por aqui. Por hoje é só, pessoal. Beijinho, tchau, tchau. Tchau, tchau.